headshot! Hashtag Cirio, aprendeu a jogar ontem, é? Ah, filho da mãe, eu não posso dar um tiro na parede que eu sempre caio no chão. Mas eu sei de um jogo que eu sempre ganho. Noite bem dormida, nada melhor de saber que eu tenho antivírus no computador e minhas fotos estão muito bem seguras. Antivírus, o dia que tu fizer rede de computadores no Senai vai aprender alguma coisa, inclusive a se proteger melhor, mongolão.